Olha, Jorge, o que eu tenho. Eu também tenho, meu pai comprou pra mim. Olha a câmera que meu pai comprou pra mim, lançou ano passado. Ah, meu pai comprou essa aqui pra mim, só que ela é Alpha Premium Plus Pro, então é um pouco mais difícil de mexer, né? Olha, Jorge, o que eu tenho! E meu pai me deu um carro.